Um abraço aos amigos ligados no canal Papo de Bola FC. Estamos chegando com os resultados de ontem e os jogos de hoje. Campeonato Mineiro, módulo 2, primeira fase, nona rodada hoje. 14h30 tem Itabirito e Varginha. 19h30 da noite, Norte Uberlândia, Esporte Clube Moré Gilbá contra o Nacional de Muriaé. 20h da noite, Boa Esporte Tupinambás, Tupi Betim Futebol. 21h da noite, União Luziense contra o RT. Taça Libertadores da América 2023, fase de grupos, quinta rodada ontem, grupo C, Bolívar 2, Cerro Porteño do Paraguai 0, grupo F, Monagas da Venezuela 1, Deportivo Pereira da Colômbia 0, Boca Juniors da Argentina 1, Colo-Colo do Chile 0, grupo G, Atlético Paranaense 1, Libertad do Paraguai 0, Alianza Lima do Peru 0, Atlético Mineiro 1, grupo H, Melgar do Peru 5, Patronato da Argentina 0. Hoje, Grupo A, 9h da noite, tem Aucas do Equador contra o Nublense. Pelo grupo B, às 7h da noite, Nacional do Uruguai contra o Internacional de Porto Alegre. 9h30 da noite, grupo C, Palmeiras e Barcelona de Guayaquil do Equador. Pelo grupo D, às 9h30 da noite, tem River Plate e Fluminense. E às 11h da noite, tem o Strongest da Bolívia contra o Sport Cristal do Peru. Pelo grupo E, 7h da noite, Independiente del Valle do Equador contra o Corinthians. E o Argentino Júnior pega o Liverpool do Uruguai. Taça Sul-Americana 2023, fase de grupos. Quinta rodada ontem, grupo A, LDU Quito do Equador 0, Botafogo do Rio 0. Grupo D, Tigres da Argentina 2, Puerto Cabello da Venezuela 1. Grupo E, Santos 1, Newell's da Argentina 2. Grupo F, Peñarol do Uruguai 0, Defensa e Justiça da Argentina 3. América Mineiro 2, Milionários da Colômbia 0. Pelo grupo H, o Estudiantes de Mérida da Venezuela ganhou do Fortaleza por 1 a 0. Hoje, pelo grupo B, às 11 da noite, tem o Emelec do Equador contra o Guarani do Paraguai. Pelo grupo C, às 9 da noite, Estudiantes La Plata da Argentina contra o RB Bragantino. Grupo E, 9 da noite, Blooming da Bolívia contra o Audax Italiano do Chile. Pelo Campeonato Brasileiro da Série B de bola, 11ª rodada. Ontem, Chapecoense 0, Vila Nova de Goiás 1, Ponte Preta e ABC 0 a 0, Tombense 1, Vitória da Bahia 2, Botafogo e Ribeirão Preto 0, Ituano 2, Atlético Goianiense 0, Ceará 3. Hoje, 7 da noite, tem Grêmio no Horizontino e Guarani de Campinas, Sport Recife e Avaí, Sampaio Correia e Londrina. Às 9h30 da noite, tem CRB e Mirassol, Campeonato Brasileiro Série C, turno, 7ª rodada ontem, Náutico 2, Volta Redonda 0. Hoje às 4, Amazonas e Botafogo da Paraíba, Pouso Alegre e Confiança às 6 da noite, 7 da noite, Operário Ferroviário do Paraná contra o Paysandu, e às 9h30, o São José do Rio Grande do Sul recebe o Altos do Piauí. Pelo Campeonato Brasileiro da Série D de Dado, primeira fase, sexta rodada, ontem, Grupo A3, Potiguar de Mossoró 2, Souza da Paraíba 1. Hoje, às 8 da noite, Grupo A1, São Raimundo de Roraima e Tunaluso, Águia de Marabá e Nacional do Amazonas, Grupo 2, Grupo A2, 15h30 da tarde, tem Fluminense do Piauí e Tocantinópolis de Tocantins, 19h da noite, Gordino do Maranhão contra o Atlético Cearense, 20h da noite, Ferroviário do Ceará contra o Parnaíba do Piauí. Pelo Grupo A3, 20h da noite, tem Nacional de Patos contra o Globo do Rio Grande do Norte. Pelo Grupo A4, 19h da noite, Bahia de Feira e Falcão, Sergipe e Retrô. Às 20h da noite, mesmo horário, Asa e Atlético de Alagoinhas. Grupo A5, 15h30 da tarde, Ceilândia e Anápolis, Iporá e Real Ariquemes. 16h da tarde, União Rondonópolis e Brasiliense, Interporto e Operário de Várzea Grande. Grupo A6, 15h30 da tarde, Nova Iguaçu e Democrata de Governador Valadares. 19h da noite, Atlético Clube contra o Santo André, Real Noroeste e Resende. 20h da noite, Portuguesa Carioca e Vitória do Espírito Santo. Pelo grupo A7, 19h da noite, Ferroviário e Clube Atlético Patrocinense, Finis Piracicaba e IFC Cascavel às 8, mesmo horário, Marcílio Dias e Craque, Operário de Campo Grande contra o Inter de Limeira. Grupo A8, 19h da noite, Camboriú e Brasil de Pelotas, Ercílio Luz e Caxias. 20h da noite, Aimoré e São Joséense, e o Novo Hamburgo recebe o Concórdia. Lembrando que toda segunda-feira, às 20h20 da noite, no Instagram do Papo de Bola FC, tem o programa Prorrogação com Alain Rabelo, José Carlos Guizzo, a nossa participação e a participação dos internautas.
com os resultados de ontem e os jogos de hoje, para o canal Papo de Bola FC, falou Chico Cícero.